Vamos a ver qué va a ser ese rico de Pfizer. Sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio do vosso camionista favorito. Sasakis, no último episódio acabámos por chegar à Dinamarca. Foi brutal, foi muito bom, aliás. Vamos arrancar agora mais uma viagenzinha rumo a norte, ver se conseguimos ir até lá acima à Islândia, acho eu, que faz parte, claro, do Promotos. Um grande obrigado a ti, pá, é o que eu te ia dizer. Um grande obrigado a ti pelo magnífico apoio. Tu não te esqueças, queres continuar a ver esta série no canal, tens que rebentar com esse pãozinho do like. É isso que eu noto. Nas estreias, chegamos aí às vezes, que não é o caso, se calhar hoje, de ter aí 1000 pessoas a assistir, 1500 pessoas. E estão aqui durante meia hora, 40 minutos, uma média de 1000 pessoas. Pois eu olho para os likes, tenho 300 likes, 400 likes. Tu estás a esquecer de carregar o botãozinho do like. Bom, amiguinhos, venham daí. Sejam muito bem-vindos. Pá, e vamos continuar, pá. Em termos de gestão, lá está, a gestão da minha garagem. O que eu pretendo fazer na minha garagem de Milão é melhorar, mas precisamos, claro, de 100 mil paus. Os próximos 100 mil paus que eu vou fazer será para melhorarmos a nossa garagem, para aumentarmos mais um slot ou dois slots. E evoluir esta garagem irá adicionar dois espaços, vamos ficar com dois slots. O que é que acontece? Esta Mercedes que eu estou a conduzir, vou contratar outro condutor para colocar nesta Mercedes, pá, e seguir o trabalhinho. Como é que estás, Toby? Estás bem? Aí a Toby, meu! O que é que se passa com o Toby, guys? O que é que se passa com o Toby, meu? What the hell? Isto é que é frágil? Eu tenho a impressão que o Toby, o gajo é bom, é material frágil. Ou isto é que é frágil? É de alto valor. Está ali 3, meu. Porquê que o Toby não... Vamos pôr equilibrado e deixá-lo trabalhar à vontade. Olhem ali. Cada vez está a render menos o gajo, meu. Está a levar estômagos de cordeiro entre Milão e Rotterdam, Zé. Já nem sei o que é que é de fazer contigo, chaval. A Zaneta, esquece, meu. A Zaneta está a faturar de uma maneira, esquece. Esta miúda, esquece esta Zanetazinha, meu. Está a bombar, mas a bombar, meu. Olha para isto. Está-me a fazer 729 euros diários, este cara de otário, meu. Ah, vais de vela, vais. Ah, mas com uma facilidade, nem está-te a passar pelo estreito. Bom, Zés, no episódio passado, nós terminámos aqui em... como é que chama isto? Earning, na Dinamarca. A ideia será virmos aqui para Norte, Zés. Vamos a isso? Ofertas de trabalho e vamos ver o que é que vai acontecer aqui. Bom, Dinamarca, vamos tentar fazer uma viagenzinha até à Noruega. O que é que vocês acham? Se bem me lembro, não havia muita coisa para fazer, pá. Acho que era isto que íamos fazer, não era, amiguinhos? Porque o resto era tudo para sul. Bora, vamos fazer isto. Vamos buscar tubos largos, ok? Vamos buscar tubos largos a Earning e temos uma ofertazinha que expira dentro de 3 horas. Vamos fazer 145 km, é uma viagenzinha, pá, e depois deixamos esta continuação para o próximo episódio e logo se vê o que é que vai dar. Bora, vamos a isso, peguinhos. Não vamos fazer muito dinheiro, mas se tu queres cumprir um objetivo que é conhecer o norte da Europa, pá, vais ter que te cingir aos trabalhos existentes e temos que nos aguentar à bomboca, não é, amiguinhos? Por isso, bora. Venham daí, rebentem com esse like, um grande obrigado pela tua companhia e vamos seguir, bora. Ok, vamos lá. Vamos, meu amor, vamos, sim senhor, pá. Que horas são? São 10 da manhã. Ok. E vamos arrancar porque vamos ter que ir buscar... Vamos ter que ir buscar a nossa carga que não está aqui, ou está? Será que ela está aqui? Se calhar até está aqui neste armazém. Deixa-me só ver, mas é... O que é que tu estás a fazer? Ok, já percebi. Olha ali uma Land Roverzinha. Eu acho que está aqui neste armazém. Por isso é que não nos está a aparecer... Não nos está a aparecer coisa, amiguinho. Não nos está a aparecer, como é que se diz? Não nos está a aparecer GPS para irmos até ao nosso destino. Porque a carga é mesmo daqui que a gente a vai levar. Aliás, olha os tubos ali atrás, ou não? Oferta de trabalho... Aqui está, é isto mesmo. Pau, vai buscar... Escolher trabalho. Vamos a isso. Vamos a isso. Não viram lá atrás? Olha lá atrás, Zé. Bora. Então, como é que estás, Zé? Estás bem? Bora. Vamos encaixá-la. Uma viagemzinha top, meu. Não muito complicada, acho eu, né? Vamos fazer aqui meio dúzia de quilómetros, né?
Não vai custar absolutamente nada a fazer. Acho que a carga não é assim tão pesada, pelo que me parece, né? Tudo preparado. Bora? Podemos partir. Vamos a isso, amor. Vamos a isso. Deixa-me só ver como é que é a carga. São tubos, pá. São tubos. É capaz de ser pesadão. Olha, esta carga aqui do lado esquerdo também é engraçada. É capaz de ser pesadão, é, amiguinhos? É capaz de ser pesadão. Bora, deixa-me só conferir como é que nós estamos... Aqui, deixa-me ver. Valor do trabalho até nem é mau, 6.400 euros. Temos 9 horas de viagem, o próximo período é às 7. Nós conseguimos entregar isto. Caraças, 6 horas e 40 de viagem, não? Não, chegamos lá às 17 horas, ok. É isso, é. Bora. Vamos a isso, Sérgio. Vamos a isso, bora. Estamos a levar 22 toneladas, meu. Bora. Vamos a levar 22 toneladazinhas, amiguinhos. Bora. Aí isto é aquela cena apertada, né? Melhor abris bem ali daquele lado. Abre bem ali daquele lado e já se vê, né? Vire à direita. Vira, amor, vira. Fica descansadinha que eu vou virar à direita, tá bem? Eu não vou ficar aqui mesmo. Vire à direita. Vira, amor, vira. Vira, sim, senhora. Vou sair um bocadinho fora de mão, para largar a curva, se vier alguém de frente tem que se aguentar, né? Mas eu acho que se vier alguém de frente vê que eu estou a fazer uma manobra, já? Bora! Vamos embora, amiguinhos. Vamos sair aqui de... Ai, naqui, como é que esta porra se chama aqui? Ørning. Vamos passar no norte da Dinamarca, vamos passar por Viborgo. Vamos passar por Viborgo, vamos passar por Olstebro. Vamos passar por Aalborg. De Aalborg vamos apanhar o barco a Irtshalsa. Daqui apanhamos o barco para o outro lado e entregamos a nossa carga. Está feito. Não custou mesmo nada, meu. Pois aqui, vamos ver o que é que vai dar, pá. Aqui deste lado vamos ver o que é que vai dar e o que é que a gente vai fazer aqui, né, amiguinhos? É pena não dizer o nome dos países, pá. Eu também não os sei de cor. Bom, Noruega. A ideia será, ou das duas uma, ou atravessamos aqui a Noruegazinha toda e depois voltamos para trás outra vez para vir para aqui, ou vamos direitinho aqui a Bergen para apanhar para as Ilhas Faroé o barco, ou para apanhar lá para cima para a Islândia. Ai não, mas a Islândia é daqui. Muito me dizes. Não, mas a gente pode fazer daqui de Ilhas Faroé e das Ilhas Faroé para a Islândia. Depois fazemos um trabalhinho a dar aqui à volta à ilha toda. Já me disseram que estas estradas aqui são complicadas, mas pronto. Vamos ver o que é que dá, bora. Vamos ver o que é que dá, né, amiguinho? Então, consegues conduzir, não? Bora. Vamos aí, Sés. Vamos sair aqui de Ørning com 22 toneladazinhas. Na rotunda, saia na segunda saída. Sai, mano. Sai, sim, senhor. Só ficares descansado que eu saio. Fica descansadinha saia que eu saio. Agora. Bora. Bora, tentar passar enquanto está verde para não levarmos com o sinal vermelho, né? É isso mesmo, bora. Controlar a velocidade para a gente não se esticar muito. 70 km/h, bora, já podes pisar um bocadinho, bora. Ultrapassamos já este gajo. Já te esticando aqui, né, Riquezão? Já te esticando aqui, olha aí. Uma carga brutal, né, amiguinho? Uma carga zorra. Passa já este gajo, bora. Olha, que ele estava a fechar. Ai, o caraças. Parecia que ele me estava a fechar, meu. Parecia que ele me estava a fechar, pá. Vamos arrancar a fundo. Tenho que dar já uma corda neste gajo nesta reta, Zé.
Não tem alma para mim, Zé. Não tem alma para mim. Esquece isso. Ele não tem alma para mim. Esta Mercedes puxa bem. Minha própria, a minha próxima, o meu próximo caminhão será um Volvozinho, amiguinho. O que é que será aqui do lado direito? Barhaus, Barhaus. É o Barhaus, a discoteca, não é? Siga em frente. Na rotunda, amiguinhos, sai na primeira saída. Sabem uma coisa que eu sinto falta neste jogo? Sinto mesmo falta neste jogo. É, digamos, a simulação de envelhecimento do carro. O facto de estarmos a fazer quilómetros. O facto do carro ser obrigado a ir à manutenção. Nunca me aconteceu no jogo, mano. Nunca me aconteceu. Nunca precisei de ir reparar um carro. Só se eu andar às esticadas com o caminhão, isso acaba por acontecer. Agora, de resto, nunca me aconteceu ter uma avaria qualquer. Ah, a cabeça do motor foi com os porcos. Ah, bateste não sei onde e deixaste o carro. Estou a falar disto que eu não percebo nada de caminhões, né? Estou só a mandar para o ar, né, amiguinho? Mas era engraçado, tornava a coisa muito mais realista. E era isso e por a porra dos NPCs mais inteligentes. Porque eles são muito pouco inteligentes, mas pronto. Está vermelho, né? Está vermelho, né, Zé? Está. Não, está vermelho, não. Dá-lhe. Apesar de parecer que ali é a estrada, vocês virarem ali à direita não conseguem ir a lado nenhum, menino. Todas as estradas que vocês tiverem com X não conseguem entrar. É estradas fictícias. Não vão a lado nenhum. Tanto que se eu meter aqui um mapa, e vou-vos fazer aqui zoom naquela estrada que nós acabámos de passar, que nem sequer existe. Olhem aqui. Estão a ver aqui? Olha aqui. Estão a ver isto? Vocês não conseguem passar dali. Vocês olham para lá, veem uma estrada, só que aqui já não está construído. Nada disto está construído. Nem no ProMods, apesar... Ah, foram pagas parcelas. Apesar do ProMods ter muita estrada nova e cidades novas também, ok, amiguinhos? Para além do... Prepare-se para virar à esquerda. Caraças, pagámos 8 mil paus em prestações, mano. Estão a ver, olha, o exemplo. Estão a ver um exemplo, olhem aqui. Estão a ver aqui. Se vocês olharem, tem ali uma estrada para lá direito. Mas não dá para ir para ali. Nem a estrada existe, olhem aqui. Não dá para ir para lá. Eu não sei o que é que estás a dizer. Isto que a malta que joga isto sabe perfeitamente disso, Ricardo. Mas podem vir carros de lá. Vêm carros de lá, vocês. Bom, vamos para Vyborg. Sabem onde é que a gente parece que está? Parece que está no mapa do Daisia, Xerdados. Vamos para Vyborg, está em... Chernogorsk, Starov, Starizov, e por aí fora. Kraptokoi, Augsburg. Parece que estamos no mapa do Daisia. Na rotunda, saia na segunda saída. Sai, sim, sim. Agora. Isto é como se fosse uma nacional, não é, amiguinhos? Cheio de rotundas. Precisava de arranjar um botão rápido no rato para voltar a esta câmara principal. Eu já arranjei aqui um para fazer isto, olha. Só que atrapalho-me para caraças a fazer isto. Isto distrai-me, acaba por trair a minha visão. Supostamente, o que estamos aqui a fazer não existe no jogo. Isto só existe o ProMod, supostamente, Zé. Eu posso estar a induzir-vos em erro, mas eu acredito que isto não existe, ok? Não existe isto, nada disto existe no jogo. Isto sei que não existe. Isto e isto não existe, certeza, ok? Ah, ainda há aqui mais uma ilha. Ainda há esta ilha aqui, diz que é infernal, esta ilha. Diz que esta ilha aqui é caminhos mesmo... Esta ilha aqui é infernal, Zé. Olhem aqui. E é as estradas de gelo, como vocês veem aqui. Era isso que eu gostava de apanhar também, era zonas de neve e gelo que ainda não apanhei, né? Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Engraçado que ali diz 90 km/h. E se vocês olharem para o GPS, está ali 80, não sei se repararam.
com as vacas, com os tratores, está muito engraçado, Zé. Está muito engraçado. Olha aí. Esta terceira pessoa é boa, sabem para quê, amiguinhos? Para virar caminhões. Para virar caminhões não há melhor. Olha, olha. É para aqui? É para aqui, é, bora. Ali é sentido proibido. Nem vou tirar o pé do acelerador. Isto é subir. Caraças, Mercedes, bichão, meu. Que bichão esta Mercedes, meu. Muito bom. Vamos a passar aqui pela penúltima cidade, mais a norte possível da Dinamarca, né? Vamos passar aqui por Aalborg e depois temos Irst Schalsa. Sei lá como é que isto se diz. Siga em frente. Irt Schalks. Olha lá. Nomes macabros que nem dá para dizer, Zé. Nomes macabros que nem dá para dizer. Bom, tirar aqui num túnelzinho. Cuidado com a velocidade, não me esticar muito, né? E devemos estar a chegar ao Porto. Mantenha-se que nos vai levar à direita. À direita? Vamos ter que sair aqui, né? Será que dava para seguir em frente aqui, não? Mostra. Dava, hã? Ah, dava. Íamos àquela cidade de Frader quê? Frederikshavn. Frederikshavn, tu és o melhor a falar dinamarquês, ó Rixão. A falar dinamarquês não há pai para ti. Bora. É engraçado, diz ali 90 e a gente vai a 80. Mesmo assim, falta 3 horas e 40. Eu acho que é devido à travessia. Atenção, não ultrapassa a velocidade. A travessia deve ser mais 2 horas, biguinhos. A travessia deve ser mais 2 horas. Acho que estamos a chegar. Estamos a chegar agora. Estamos a chegar ao Porto. Continua à direita e depois vira à direita. Yeah, Polaris Lines. Bora. Vamos a isso. E a sério? O gajo nem se mexeu, meu. O sinal abriu, ele nem se mexeu. Vire à direita. Vira um travãozinho de mão. Bora. A ver se não cai vermelho, Zé. Avança. Acelera-me uma beca. Senão eu vou levar com o vermelho. E vou levar a multa. Queres ver? Incrível, meu. Queres ver que eles vão ficar aqui parados estes dois? Porquê, Zé? Queres ver? Olha, ai, mãezinha do céu. Ai, mãezinha do céu, Zé. Bora. Vamos até ao ferry para nos levar.
Vamos até ao ferrizinho para nos levar. Como é que estamos em termos de horas de cama? Daqui a 4 horas já precisamos dormir. Caraças, mano. A gente quando anda a conduzir, quando andamos a conduzir o nosso caminhão, temos de ter muito cuidado às horas de sono, sabes? Muito cuidado. Porque enquanto vocês andam a fazer serviços para outras empresas, nem por isso, só em viagens grandes. Porque começam sempre os serviços fresquinhos, percebem, amiguinhos? Começam sempre os serviços fresquinhos. Olha, aqui dá para dormir aqui. Prepare-se para virar à esquerda. Ui, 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 ui. Olha o mar aí. Vire à esquerda. Caraças, brutal, meu. Que louco, meu. E agora onde é que eu embarco, pá? Onde é que eu embarco? É ali em frente, será? Uh-oh. Acho que era aqui à direita, não? Cargo. Check-in. É ali à esquerda, bora. Deixa-me só ver uma coisa, amiguinhos. Tenho que instalar o modo de câmara livre, Zés. Tenho que instalar o modo de câmara livre que me permita andar aqui à volta, Zés. E acho que é uma cena bem fácil de fazer. Ouve aí, se vocês me souberem, mas digam-me certinho, ou algum vídeo que me explique a fazer é mais fácil, Zés. Houve um inscrito que me disse, faz assim, faz assado, eu andei ali às voltas, mas não... Não estava muito explícita a cena. Dá um jeitão. Bom, bora. Ui, para onde é que vamos agora? Caraças, 45 horas, meu. Olha aí. 45 horas de viagem. Para as Ilhas Faroé. E eu vou para onde? Eu vou para Bergen, certo? Não, caraças. Eu vou para aqui, certo? Acho que é, né? Bora. 3 horas e 15. 1000 euros! Cá porra! Bora. Por exemplo, isto era engraçado. Eu encontro uma nova rota. Era engraçado ter uma imagenzinha que nos mostrasse de cima os caminhões a entrar, o barco a ir embora. Era muito giro, Zé. Era muito giro. Bora. Vamos sair daqui, bora. Vale a pena dormir ou ele está a dormir? Acho que ele está a dormir, não? Tá. Falta 2 horas, caraças, para entregar a nossa carga e a chover. Siga em frente. Agora, falta 2 horas para entregar a nossa carga? Mas também falta 10 minutos para nós chegarmos, não é? Esta cena aqui está muito arcaica. Vê-se logo que isto foi feito por mods, pela comunidade. O jogo oficial nunca aprovaria isto assim. Será para ali ou para aqui? Faço puta ideia, Zé. Não faço ideia, bora. Noruega. Vire à esquerda. Caraca, está aqui uma carga daquelas, das antigas, não é, amiguinho? Está aqui uma carga daquelas das antigas. Bora, vamos entregar isto. Aumentar aqui o limpa-vidros, mas acho que está no máximo, não é? Como é carga, velhotes? Vocês até se apeguem. Prepare-se para virar à esquerda. Há boas empresas aqui dentro, não é? Deixa-me ver.
Bem presonas aqui. Eu vou passar pela parte de trás e vou descarregar na freja. Vire à esquerda. Lá vão gol daqui, olha lá vão gol, olha lá vão gol. Está aqui uma água milhada, Zez, como os vão dizer. Está aqui uma água milhada. Olha que o gajo da Volvo se ia atirar. O gajo da Volvo ia se atirar. Olha, olha. Vire à esquerda. Tudo, meu. Já as entregas difíceis começam. Vire à direita. Prepare-se para virar à agora direita. Está entregue aqui na freja. Vire Vamos à direita. Embora. E depois vire à direita. Dá cá 6 pau, dá cá 6 pau. Já valeu para pagar parte da prestação, não é? Vire à direita. Aqui termina o percurso. Boa, amor, correu bem? Olha o gajo a limpar os vidros. Estás a limpar os vidros, é? Então está aqui a água que nunca mais acaba. Tu és maluco da tua cabeça? Está a limpar os vidros. Este cara de tartaruga genial. Não certo se é nos carros, Ricardo, está bem? Acho que deste um toquezinho na cerca, mas quase que não se notou, não é, Rico? Quase que não se notou. Deste um totozinho na cerca, não é? Mesmo se tu não batesses nesta viagem, também não tinha piada nenhuma, não é, Ricardo? Se tu não batesses nesta viagem, esta porra nem tinha piada nenhuma. Mas pronto, tudo bem. Está feito, Zez! Bom, agora vamos ver o que é que o jogo nos reserva daqui para a frente, né? Que é a minha grande curiosidade, né? É a minha grande curiosidade. Bom, deixa-me lá ver como é que anda aqui a situação. Estamos com 60 mil paus, tínhamos gasto 8 mil para pagar fianças e tudo mais, e blá blá blá, a gente nunca mais anda para a frente, né? Bom, deixa-me ver. Está tudo a ser pago, aqui nas maravilhas, já vemos fazer dinheiro para pagar estes 411 mil que deves. Aqui os nossos amigos, o Tobizinho a dormir, né? Foda-se, olha para isto. Nós custamos 23 euros ao quilómetro. Hã? Olha para este Toby de merda. Hã? Foda-se, este Toby dá-me a impressão que está a querer ir de viola. Está a querer ir de viola, mas fácil. Eu chego aqui, carrego aqui e meto-te a andar com uma pinta do caraças, mano. Não me leves a mal, ó Toby. Vou-te dar mais uma oportunidade. Ou sobes aquele valor ou vais de viola, meu. Quer dizer, andavas tão bem, andavas a bombar, estavas tão contente, andas a levar estômago de cordeiro, chega-se a ser às horas para levar estômago de cordeiros, mano. Não sais do sítio, nem o caraço. Estás a fazer 700 euros por dia, estás a gozar com a minha cara, meu. A Zaneta está aqui a bombar, meu. Está a levar encomendas de Milão para Metz, meu. Hã? Hã? A Zanetazinha a fazer 4 pau, meu. 4 capa, meu. Mas estás a brincar com a minha cara, ok? Tenho que chatear em todos os jogos, pá. Bom, o que é que a gente vai fazer? Deixa ver ofertazinhas de trabalhos. Contratos externos. Isto é o quê? É do online esta porra, né? Que raio de contratos externos é este? Ai, que há com caraças. Olha para isto. É só trazer daqui para aqui. Toma lá 5 pau. Não quer nada disto. Não quer nada disto. Quer ofertas de trabalho normais. Ofertazinhas de trabalho. Porque eu tenho o meu caminhão. Clicar aqui. O que é que temos aqui? Deixa ver. Ok. Quero cenas para norte. Para norte. Para norte. Para norte.
Corre tudo para sul, guys. Como assim? Ahá! Olha aqui. Bora. E daqui já nos leva ali para as Ilhas Faroé, né? O que é que vamos levar aqui? Ervilhas. Porra, a malta de lá de cima gosta de ervilhas, né? Aí, olha aqui este coisito aqui. 17 toneladazinhas. Pó de pedra. Aí, olha a gravilha. Ah! Para as Ilhas Faroé dar a volta para vir aqui para Tours. Deixa-te deixa isso, Ricardo. E as voltas que esta gente dá, meu. As voltas que esta gente... Ai, com caraças. Para a para onde? Para a Eslovénia? Eslováquia? Eslovénia? Ai, esta viagem é valente, né? Ai, olha esta. 24 pau. 25 pau. Até à Lituânia. Ai, olha esta aqui, monstro. Ai, cá para baixo. Arroz. Ai, a malta do Reino Unido, o arroz vem de longe para caraças. Estômago escordeiro, olha. Ai, a 47 paus em estômago escordeiro. Bom, o que é que eu vou fazer? Vou fazer esta no próximo episódio. Onde é que ela está? Ameixas, né? Não. Hã? Hã? Esta aqui. Vou levar ervilhas para norte, né? Bora, que se lixe. Vamos levar ervilhazinhas para norte. Pode ser que depois dali haja um trabalhinho qualquer. Quando a gente descobrir aqui a Bergen, pode ser que a gente tenha um trabalhinho qualquer. Bom, desse lado, like sou maravilhoso. Um grande obrigado a ti, a todos vocês pelo magnífico apoio. No próximo episódio vamos transportar ervilhas. Ah! Fiquem bem, amiguinhos. Um abraço para todos. Link na descrição para não perderem nada.